Vai falar, Giz. Aí, peraí. E vamos da casa, Sabino. Falta aí para a equipe do Salvador bater. Prepara deles, deles para buscar o campo. Vai para cá, Gilson. O Alfredo, o doutor Hernando ali na grande área ali do, da equipe do Solteiro ali. Paulo Roberto ali tramando uma jogada ali juntamente com o Denis. Olha, o Denis levantou a bola. Perfeito. Vai falar com essa aí.